keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. Meus amores, aqui é a Fabi Fashion Mix pelo mundo, sou brasileira, moro na Áustria. No vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês três coisas sobre os austríacos. Então, vem comigo! Primeiramente, sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo. Se você é novo por aqui, se você é nova por aqui, eu te convido com muito carinho. Fiquem aqui com a gente, se inscrevam no canal, ativem o sininho para vocês não perderem mais nenhum vídeo e também deixem o seu like, meus amores, deixem o seu gostei. No vídeo de hoje, eu estava na beira daquele laguinho lindo, onde eu mostrei para vocês aqui na abertura do vídeo, mas os austríacos estavam pescando, então tinha umas 4, 5 pessoas por lá pescando e eu não tive coragem de ligar minha câmera, sentar lá e começar de falar, porque eu tenho certeza que eles iam parar aquela pescaria e eles iam vir me xingar, porque realmente eles gostam do silêncio e ainda mais uma pesca, né, gente? Então eu tive que me afastar um pouco do lago, vim aqui nesse lugar um pouco mais distante para eu conseguir ficar à vontade e conversar com vocês. Então aqui na Áustria você vai encontrar muitas dessas pessoas que elas não têm dificuldade nenhuma em vir até você e te falar aquilo que elas pensam e de uma maneira totalmente grosseira. Então eles são muitas vezes diretos e a gente tem que evitar certas coisas, né? Então a Fábio se afastou, mostrei para vocês na abertura do vídeo um lugar lindo e eu vim aqui para conversar com vocês e aqui realmente eu posso falar com vocês bem tranquila. Então uma das coisas que eu quero contar para vocês que eu não acho legal nos austríacos é que eles são pessoas extremamente desconfiadas. Eles são muito desconfiadas, sério. Se você parar perto da casa deles e filmar, eles se sentem ameaçados a todo instante. Então, muitas vezes, eu inclusive evito de filmar certas casas quando tem as pessoas fora, porque eu sei que elas não gostam. Elas não gostam, então assim, eles são muito desconfiados. Eles realmente, eles se sentem ameaçados a todo instante. É claro que a gente nunca pode dizer que é todo mundo assim, mas isso é algo que você vai encontrar muito aqui na Áustria. Eles são realmente muito desconfiados. Para você conquistar a amizade deles, para você conquistar a confiança deles, olha, não é do hoje para amanhã e assim, ó, é aos poucos. Então muitas vezes eu vou caminhar e eu paro na frente da casa porque a casa realmente é muito bonita, é de uma arquitetura diferente ou uma pintura ou ela tem algo além, né? Então eu sempre gosto de mostrar para vocês isso na plataforma do Instagram em fotos. E muitas vezes já aconteceu de estar na frente de uma casa e aquela pessoa vir me perguntar: por que que você está fazendo foto da minha casa? Então eu não quero, você tem que deletar. Eles não querem, acabou. E se você não fizer isso, eles chamam a polícia. E você tem que respeitar. É claro, eu sempre penso o seguinte: se aquela pessoa não gosta, a gente respeita. Nós precisamos respeitar o espaço da outra pessoa. A gente não pode invadir, né, a privacidade daquela pessoa. Se aquela pessoa está no fundo da casa, ali deitada, curtindo, eu não vou ali fotografar aquela pessoa e postar em rede pública. Mas muitas vezes tem uma flor linda que está ali na frente da casa e a gente acha bonito. E, né, eu vou fazer uma simples foto. Eles não querem. Eu não posso postar, eu tenho que deletar. Então, eles são muito diferentes do que nós, eles se importam muito com a imagem. Eles se importam muito. Isso é algo que aqui na Áustria você sente muito. Eles são realmente muito desconfiados. Muito. Inclusive, quando eu estou gravando um vídeo, gente, depende de onde eu estou, eles param tudo para ficar me olhando. Eles ficam me olhando, eles vêm me perguntar o que, que você está fazendo. O que, que você está fazendo? Vas tu estudar? Vas mastu? Eles querem saber. Eles são curiosos e além disso eles são desconfiados. E assim, às vezes é demais. Então é algo que eu vejo que no Brasil é diferente. As pessoas no Brasil, elas são mais abertas, elas são mais maleáveis. Muitas casas no Brasil, inclusive, se você vai lá e faz uma foto, a pessoa vai lá e fecha a porta, arruma a cortina ainda para ficar a foto bonita. E isso é algo que aqui você nunca vai viver. Eles são fechados, sérios. Às vezes
É mal apenas um bom dia. Então, realmente, a desconfiança eu não acho legal, porque nós somos estrangeiros, mas nós somos pessoas do bem. Nós não somos pessoas que estamos aqui no país, né, fazendo algo de errado. Nós temos o direito de ficar aqui porque temos a cidadania. Então, somos estrangeiros, mas a gente não está ilegal aqui. E eles, realmente, muitos deles não gostam e não disfarçam e são realmente desconfiados. Eles se sentem ameaçados. Então, algo que eu acho um pouco negativo. A segunda coisa que eu quero contar para vocês, que realmente também eu vejo que faz parte da cultura deles, do jeito deles, mas que para nós, brasileiros, é diferente, é que eles planejam tudo, gente. É tudo na hora, no minuto, é tudo meio cronometrado, sabe? Não existe aquela coisa espontânea. Sabe aquela coisa assim, ai, vamos subir essa montanha e daí vamos pro outro lado. E se a gente chegar às 2 ou às 3, vamos almoçar às 4, tá tudo certo. E eles não. É tudo muito organizado. Então eles sobem aquela montanha, eles fazem aquela trilha, eles sabem certinho o tempo que leva daqui até lá. E daí eles já se planejam aonde lá eles vão almoçar. De lá vamos em tal lugar, do outro lugar vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Eles são, assim, ó, é uma agenda. É tudo meio planejado. Não existe aquela coisa meio espontânea, sabe? Algo assim que... Por isso também as coisas aqui funcionam. Esse é um dos motivos que realmente as coisas aqui funcionam muito bem, porque elas são muito bem planejadas. Aqui as coisas são planejadas, eles são organizados, eles são pessoas extremamente organizadas e certas. Se eles combinam aquele horário, é aquele horário. Se eles falam às 10, é às 10, não é às 10h15. E não é 15 para as 10, é às 10. E isso já começa de criança. Quando o Arthur combina um horário com o amigo dele, ele fala 2 horas da tarde, eu vou na sua casa, ele não vai 10 para as 2, ele vai às 2 lá. Então, assim, eles são muito certos. E isso é algo que choca os brasileiros. Principalmente se você chega hoje aqui e você vai começar de trabalhar com os austríacos, você vai começar de criar ciclo de amizades, e você vai ver que além de você ter uma dificuldade para criar uma amizade com ele ou com ela, você tem que fazer as coisas muito certas. Então, assim, eles são muito corretos, eles são muito de fazer as coisas na hora, no minuto, é tudo meio na agenda cronometrado, planejado. Na escola a mesma coisa, nos kindergarten a mesma coisa, eles te mandam a lista das férias de Páscoa, por exemplo, eles te mandam uns 3 meses antes. Você às vezes nem pensou ainda, olha, o que eu vou fazer na Páscoa? Eles já sabem aquilo que eles vão fazer, eles já têm em casa no calendário certinho, ó, na Páscoa nós vamos fazer isso, nós vamos fazer aquilo. Se eles vão precisar colocar as crianças na escola ou nas creches, você muitas vezes precisa colocar num formulário, se sua criança vai indo durante as férias, se ela vai ocupar, né, uma vaga na escola ou na creche nesse tempo que é férias. Então, assim, eles mandam as folhas já muito antes para sua casa. Muitas vezes eu fico até meio assustada, eu falo, Marcos, eu nem sei o que vamos fazer na Páscoa. E ele me fala, meu Deus, eu não sei, porque parece que estamos em janeiro, fevereiro e já estão mandando lá para abril. É assim, eles são tudo adiantado. Então é tudo muito cronometrado. A terceira coisa que eu quero contar para vocês, que também acontece muito aqui na Áustria, é que eles são de fazer às vezes umas mudanças meio bruscas. Por exemplo, às vezes você passa numa rua, aquela rua é 50 por hora, então você sabe que você tem que andar 50, o máximo 53, 55, o máximo. Se você andar 56, o radar te pega, já era. E às vezes do nada eles realmente resolvem colocar um radar ali e mudam a velocidade daquela rua, ou seja, estão fazendo uma construção, eles vão colocar ali, não, agora é 30 por hora, eles colocam um radar, é 30 por hora. E às vezes você sai na pressa, você sempre passa ali, você acha que é 50 e não, você não se antenou que teve uma placa que anunciou que era 30, vá 30 por hora, porque senão você toma uma multa. Então, assim, para quem chegou aqui do Brasil recém, se sente um pouco perdido com isso. E mesmo para aquelas pessoas que moram aqui, ou se você vem morar para cá, você precisa prestar muita atenção nas placas. Você precisa prestar muita atenção, porque às vezes eles estão fazendo uma coisa naquela rua, eles colocam um radar móvel ali, você é acostumado em passar ali 50 por hora, e eles colocaram um radar que é 30, e eles colocaram uma placa um pouquinho antes, que é 30, é 30. E depois de lá é 50 de novo, e depois de lá é 40. Então, assim, você precisa se antenar, então sempre vai devagar. Vai devagar, porque senão você vai viver pagando multas aqui
na Áustria, no trânsito, porque eles são muito rígidos. Tá bom, meus amores, seria isso no vídeo de hoje. Então deixem o seu like, deixem o seu gostei, me sigam também na plataforma do Instagram, lá eu compartilho muitos looks do dia e muitas lindas paisagens com vocês. Um beijo bem grande no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchus!